Bom, vamos lá. Eu tô aqui com umas trap que eu quero dar uma olhadinha no Ptex, então eu vou dar uma procurada nele. Trouxe mais ou menos um pouco mais do gênero que eu queria. Ainda falta o casal do Managar, que é pra eu ter um. Pode renderizar aí os dinos. Já tá ficando pesado tudo isso aqui já. Trouxe os Magmasauros, trouxe as corujas, trouxe a cela pra colocar o Rex ainda. Falta fazer a cela dessa cambada toda. Tem que fazer a cela desses camaradas aqui. Pra botar eles num canto aí. Trouxe Shadow Man, apesar que o Shadow Man é complicado, porque as cavernas aqui é igual o The Island, tudo apertado, então. Vai ser meio complicado. Trouxe os lobos, eu vou usar eles bastante. Esse mapa aqui é bem pesado, hein? Essas corujas, vou reproduzir elas. Eu vou deixar assim, ó. Tá com uma coruja aqui, outra aqui. Vou botar uma no meio aqui. E depois eu faço isso aqui ali. E torcer pra distância ser o suficiente para as gachas. Que a coisa inverto, tá? Tipo as gachas aqui. E as gachas na ponta de lá. Eu acho que a distância é boa. Não vai interferir. Ó, renderizando tudo. Tem que arrumar isso aqui, eu vou ver se eu espalho, que a coisa eu taco os dinos mais pra lá e taco os Delanassauros, reproduzo eles, deixando agressivo, matando os dinos aí, que eu vou deixar esse dino todo passivo. Então, por enquanto é isso aí. Fiz uma mesinha de ferreiro, até fiz um pouco de metal aqui pra fazer as ferramentas. Então eu vou. Noventa. Caramba. Chega até a brilhar, ué. Inteiro vermelho. Aí eu vou ver se eu espalho esses camaradas aí. Ah, Chibi. Ué, o bicho tá me seguindo. Eu tenho que esperar upar mais esses bichos aqui, ó. Vou fechar aqui, ó. Talvez os Magmasauros, eu acho que eu vou deixar aqui onde tá o Tiranus. Eles eu deixo bem longe assim, deixo Tiranos lá, os Giga lá, Rex lá, os Rock Drake lá, espalha um pouco, apesar que não vai resolver muita coisa não. Porque essa caminha aqui dá uma boa travada aqui nesse mapa. Vai precisar dar uma melhorada nesse PC aqui. Agora vai ser difícil. O que eu fiz? Eu aproveitei que eu tenho. Eu trouxe. Vou pegar isso aqui. Eu trouxe isso aqui. Trouxe mais cubo ali que é pra pegar o artefato ali. Acho que no próximo vídeo eu já faço isso. Eu trouxe a 12. Tem que fazer bala pra ela. Já trouxe isso aqui pra colocar aí. O cofre, porque eu quero ele pegar a Rinognata. Que eu quero farmar mais Rinognata. Então a minha ideia é o quê? Pegar esse cofre, tacar ele aqui e colocar dentro tudo que a Rinognata pede. Se não me engano, parece que eu tinha achado na época que eu tinha olhado. Tem uma lista de itens. Então eu quero atrás de todos os itens, tacar tudo dentro do cofre. Aí vamos supor, eu vou tamar ela. Aí eu vou caçando, acho onde que tá a fêmea. Pego o macho, pego lá todas as coisas, ponho o Rex na Pokébola. E já pego mais ou menos, que aqui ó, eu tenho marcado mais ou menos onde fica o spawn dela. Então eu vou mais ou menos no meio ali, já deixo a Rinognata lá, levo o cofre com a Rinognata que eu peguei e deixo o cofre ali com todos os itens que ela pede. Aí eu vou caçar ela, no que eu achar, eu já aproveito antes, vou na Rinognata, pego o cofre, levo lá perto, aí sim eu pego o Rex, tiro a vida dela, faço ela. Ela gestar lá o Rex. Aí eu vou com a Rinognata, pego o cofre, levo perto do Rex e cuido dele lá. Com todos os itens. Então agora eu quero dar uma aqueles macaquinhos sem vergonha. Aqui eu acho que eles têm bastante. Então eu vou caçar lá, tocar trap aqui. Eu, se não me engano, acho que eu tô com tudo. Vou encher isso aqui d'água. De 10 dá. Tô com umas pokebola aqui. Eu vou sem armadura mesmo e tanto faz.
Essa skin aqui eu ganhei, não lembro se foi matando o dragão. Agora eu pego ela toda hora que eu dou teleporte. Eu vou tacar no Giga. Porque agora então eu vou atrás desses macaquinhos. Aí eu vou fazendo aos poucos. Eu quero deixar já essa base aqui já pronta. Aí eu vou em todos os mapas, vou passando em todos os mapas, vou arrumando. Eu só não sei se eu vou deixar as basezinhas nas entradas de caverna dessa aqui. Acho que depois eu faço isso de novo. Primeiro quero arrumar a base, quero dar mais cedinho, quero ir pro Valgueiro. Não sei se eu vou fazer base lá, talvez eu faça, mas se eu for fazer, vou fazer mais pro final. Mas quero pegar os... os ovos do... ih, agora não vou lembrar o nome. Ó, eu vou, por favor, lá. Então eu vou achar esse macaco aqui e já volto. A arma trap, vejo como é que eu faço. Ficar esperto aqui, porque como eu tô sem armadura. Se tiver uns leão marsupial aí, eu tô no salto. Sem me dropar aqui do Managar. O Managar tá passivo. Tô sem arma aqui. Ferrado tudo bagaço. Só tem um ali. O problema é que eu tô vendo aqui nesse mapa, ó. Parecendo muito level baixo. Vai ser difícil dar uma level alto. Eles brigam com todo mundo. Acho que eu vou apanhar muito aqui. Mas isso aí, não é que eu achar aí, eu vou dar uma procurada. Se eu achar eu volto. Dou uma limpada em volta dele rápido. Ó, achei uma fêmea ali. 140. Tem questão se parece que tem que ser o alfa. Não é o alfa. Alfa que lá, ó. Deixa eu ver se eu matar ele. Ali, ó. Quero bater nela. Caramba, bicho. Ó. Nossa, que muvuca. Que é mais fácil perder o agro deles. Cadê o alfa? Caramba! Deixa eu perder o agro deles. Uá. Sem. Não é esse. Ei, Managar. Tá.
Level 15. Será que era o que tava brigando com o Carno? Cadê? É, vai ser meio embaçado o negócio aqui, hein? Ah, 50. E lá é. É, formiguinha do mal. É, tá escurecendo, vai virar uma minhaca. Não, sai fora. Ah, mano, cara. Bom, então eu vou caçar de novo aqui. Eu vou procurar ele certinho. Porque tá de noite e não vai dar certo isso aqui. Bom, vamos lá. Encontrei um ali. Até trouxe aí pra baixo. Ó, 150. Então o que eu vou fazer? Eu vou dar uma distanciada dele. Tem bicho aqui. Boa. Ei, vai chover agora. Bom, vamos lá. Acredito que não tenha nada aqui. Ei, lasqueira. Essa trepa aqui. Tá. Faltou, hein? Que merda. É, peraí, peraí. Ver se sair. Nossa, muvuca. Sai fora. Tá. Vamos ver se vocês vêm. Isso, garoto. Vem, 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 vem. E lá, estão vindo? Estão vindo. Vai. Não. Aqui. Opa, opa, opa. Tá. Então aquele ali é o alvo. 150. Tá. Então, eu vou ver se eu consigo. Se eu tenho que matar o outro. Deixa eu deixar eles aí. Eu acho que tem mais um aqui, ó. Vou matar você. Tem mais, tem mais.
Cara, eu acho que essa aqui era level alto também, viu? Cento e trinta e cinco. Tá. Bom, acredito que não tenha mais. Tá os dois aqui, tá os dois aqui. Tá. Então preciso dar um dano nele. Tá, vamos ver. Tá. Apanhou. Vamos ver. Então tá aí. Ficar de olho, né? Pra ver se não brota outro aqui. Bom, aí que eu faço? Aí eu vou tomar mais, aí eu tomo off. Mais alguns. Também off. Ó, do lado da base. Vamos com essa trapzinha aqui, eu vou ver se eu vou olhando aqui. Na hora que eu achar, eu faço a mesma coisa. Taca eles aqui. Bom, pelo jeito vai demorar, né? Não vai ser tão rápido assim. Quer dizer, demorar assim. Precisa ficar com fome. Eu não achei que é 140 lá. Ei, lasqueira. Eu vou ter que limpar a mão desses carinha aqui pra pegar o ovo. Ovo dourado lá pra pegar a Hino e Nata. É, mas depois eu vejo isso. Já tem que achar um lugar legalzinho que eles não morrer, pra eles conseguirem matar os peixes de boa. Vou pegar o ovo. Ficar de olho em volta pra não aparecer outro macaco. Caramba, vai meu amigo. Nossa, quase matou, hein? Ai, meu amigo. Bom, eu quero também pegar o de Rock Drake. Caramba! De quanto de fome dele? Aqui. Tá aí. I believe Dinopithecus has been changed by arc life. This species is definitely larger than any. Bom, precisa aprender ainda. Pegadinha dele. Ele tem que pegar cocô, tem a questão da granada ali. Ainda não sei mesmo, eu tô tomando só pra ver de qual é que é. Não vou upar ele, que eu quero gravar os status dele, caso for mexer com mutação, porque eu tenho planos pra esse carinha aqui. Vamos ver se eles conseguem matar um boss. Só que isso aqui é mais pra frente. I've seen them scramble up sheer cliff faces and leap between trees to scavenge food for their troop. Tem farm alguma coisa? Sharp teeth,
toss well-aimed handfuls of their own excrement when provoked. Bom, então é isso aí. Tomamos o garoto. É, como é que é o pulo? O pulo dele é só pular mesmo, não tem pra segurar. Parece que ele sobe na... Eu vou ver direitinho o que as trecas ele faz aqui. Aqui, ó. No need to saddle your tame Pithecus to ride. Peraí. It will make one for you using its own tail. Just hold on. Granada infectada, granada. In battle, o cozinho do mal. Ele sobe? Isso que ele subia. Combination. I like to call EBM for explosive bow movement. Bom, depois eu vejo. O negócio tá aí. Então em off eu vou tomar mais. Toma, pelo menos, não vi tomando dano de queda. 6.300. Então em off eu vou... Vou tomar mais esse camarada aqui. E mais pra frente eu tenho planos pra ele. Se eu mexer com mutação... 190. Daninho bem baixo. É... Se eu mexer com mutação, o que eu faço? Eu não lembro o nome do endemoniado lá do Valgueiro. Que aí eu vou levar pra Berreix, que aí eu mexo com a mutação dele, desse bicho do Valgueiro, que eu não... Nossa, fugiu da cabeça. O Shadow Man e o... Megalossauro. Bom, então é isso aí. Episódio de hoje vai ser isso aqui mesmo. Em off eu tamo mais. Aí eu já vou levar esse carinha lá pra... Acho que vou mexer no Aberration, né? Que eu levo eles tudo. Aí vai ficar o lugar de mutação, vai ficar lá no Aberration e no The Center. Tem mais que nem eu quero pegar o 300 mexer com mutação. Só que isso aí mais vai ser mais pra frente. O Megatherium. Então eu vou... Vou ver o que eu faço aqui. Eu tenho que fazer a cela de uns camaradas aí. Deixar ele aqui por enquanto, depois eu levo ele pra Berreix. Bom, então é isso aí. Valeu. Falou.